E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos, né, nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. E pessoal, tudo beleza? Vamos falar aí sobre um filme muito épico, né? De todos os tempos aí. O Rei Leão, de 2019. Então, prepare-se aí para entrar aí na selva africana, né? E desbravar os segredos por trás do épico filme O Rei Leão, de 2019. Esse filme é uma adaptação em live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal. Eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba
foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor, Jon Favreau, trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor, Jon Favreau, trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme,
que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney, e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder.
E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme, quanto uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa, que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários. Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme, quanto uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa, que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme.
Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafik. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro, eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso, prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafik. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou.
Esse filme é uma adaptação em live action do clássico da animação da Disney e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal. Eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação em live action do clássico da animação da Disney e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que
temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney, e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco das vozes desse filme é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade
savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba. E a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal. Eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer
uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro, eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente
Acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney, e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e
nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco das vozes desse filme é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. Uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa.
Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafik. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafik. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante,
o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro, eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme.
Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, o chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney, e conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, o chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. Uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão, 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais
tão talentosa, que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários. Isso mesmo, pessoal. Eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco das vozes desse filme é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala, e James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. Uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também emprestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis nesse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que
que já era um clássico do filme original, veio uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafik. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor Jon Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme. Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafik. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou. Esse filme é uma adaptação e live action do clássico da animação da Disney. E conquistou vários corações de pessoas ao redor do mundo. O diretor
John Favreau trouxe toda a grandiosidade da savana para as telonas. O que realmente impressiona em O Rei Leão 2019 é o trabalho incrível de animação e efeitos visuais. Os animais digitais são tão realistas e realmente acredita-se que eles estão ali, vivos e falando. E isso, pessoal, não podemos deixar de falar da trilha sonora também desse filme, que é simplesmente espetacular, né? Com músicas clássicas do filme original e novas composições. É impossível não se emocionar com as canções desse filme. Você pode até se pegar aí cantando Hakuna Matata, O Chuveiro. Eu sei que isso aí já aconteceu com você. Uma das curiosidades interessantes sobre o elenco, das vozes desse filme, é que temos algumas celebridades de peso prestando suas vozes aí aos personagens. Donald Glover dá vida ao corajoso Simba, e a cantora Beyoncé com a destemida Nala. E James Earl Jones retorna como a imponente voz de Mufasa. O Rei Leão de 2019 nos transporta para um mundo mágico e nos ensina importantes lições sobre amizade, coragem e o ciclo da vida. É uma experiência cinematográfica que você não pode perder. E agora, pessoal, vou falar alguns fatos interessantes sobre o filme Rei Leão 2019. Vocês sabiam que o filme conta uma espécie de animação e efeitos visuais tão talentosa que eles chegaram a viajar para a África para se inspirar na vida selvagem e nos cenários? Isso mesmo, pessoal, eles queriam trazer toda a autenticidade da savana africana para as telonas. E outro fato curioso deste filme é que o ator Earl Jones, que dublou a voz do Mufasa no filme original de 1994, também prestou sua voz para o mesmo personagem na versão de 2019. É incrível ver que ele conseguiu trazer de volta toda a imponência e sabedoria de Mufasa. Vocês sabiam que a Beyoncé, que dubla a voz de Nala, não só emprestou sua voz, mas também colaborou também com a produção da trilha sonora do filme? Ela trouxe sua genialidade musical para o projeto e nos presenteou com canções incríveis desse filme. E um fato curioso sobre a trilha sonora é que a música Circle of Life, que já era um clássico do filme original, ganhou uma nova versão na voz de Lindy McKenzie, que interpreta a personagem Rafiki. É uma forma de homenagear a cultura africana e trazer uma nova energia para a canção. Outra curiosidade interessante sobre o elenco de vozes é que a escolha de Donald Glover como Simba foi perfeita, já que ele é conhecido por sua versatilidade como cantor e ator. Ele conseguiu fazer emoção e vivacidade para o personagem. E por último, e não menos importante, o filme Rei Leão de 2019 se tornou uma das maiores bilheterias da história do cinema. E é realmente impressionante como ele conquistou